Nós vamos hoje fazer uma pequena introdução, o pastor Ronaldo vai começar de forma bem didática, bem prática, bem rápida. Mas antes de tudo, eu quero te falar uma coisa, tem uma palavra profética para a sua vida. Quem crê? Você crê que Deus ainda fala com os homens? Sim ou não? Tem uma palavra profética para a sua vida. Você sabe que o povo de Israel saiu pelo deserto no intuito de entrar em Canaã. Sim ou não? Eles não saíram para o deserto pensando em ficar andando em círculos pelo deserto durante 40 anos. Isso só aconteceu porque no momento de entrar na Terra Prometida, faltou algo. Quem está aí? A igreja está lotada de pessoas que estão a um passo da Terra da Promessa, mas não entram porque falta algo. Quem está aí? Eu não sei se você está entendendo o que eu estou dizendo. Olha bem, no caso dos israelitas, ninguém pode entrar em Canaã, ninguém pode entrar na Terra da Promessa, se não houver libação e oblação. O que é a libação? Libação é a parte líquida da oferta. Você já deve ter lido essa palavra na sua Bíblia um monte de vezes. Por exemplo, o suco de uva que vai na oferta, chamada oferta de manjar, é a libação. E eles precisam também da oblação. O que é oblação? A parte sólida da oferta. Ou seja, no caso dos manjares, a parte sólida da oferta é a pura farinha do trigo, com a qual se faz o pão. Então, o pão é a oblação. Nós temos libação e oblação na mesa do Senhor, na ceia. Nós temos a libação no suco da uva e nós temos a oblação no pão da ceia. Quem está aí? Quem está aí? Quem ceia, levanta a mão, deixa eu ver. Bem alto, deixa eu ver. Isso, glória a Deus. Todas as vezes que você ceia, você abre uma porta em uma dimensão espiritual para entrar em um território que você deseja conquistar e antes não podia. Ah, não pegou. Não, vou falar de novo. Todas as vezes que você ceia, se abre uma porta espiritual. Você pode passar por ela ou não, mas ela se abre. E se abre uma porta espiritual que te dá posse, autoridade, governo sobre um território que outrora você não dominava. Agora os filhos de Israel precisam entrar na terra, e eles precisam da libação, e eles precisam da oblação. Aonde eles vão conseguir a libação? Na própria terra. Quando Moisés enviou os 12 espias, eles voltaram. Voltaram dizendo o seguinte: a terra é boa. Quem está aí? Olha para esse crente bonito que está do seu lado e diga assim: a terra é boa. Também pudera, Deus não vai dar nada ruim, amém? Amém? Amém. Você crê que Deus vai dar algo ruim? Mais ou menos? Não, o que Deus tem para dar é bom. Então observe, você pensa que chegou onde Deus quer e não chegou. Essas coisas mais ou menos que você arrumou aí, não pode se comparar àquilo que Deus tem preparado para você, não. Quem está aí? Eles disseram: a terra é boa, e essa terra tem fruto, e o fruto dessa terra é bom. Aliás, um cacho de uva.
teve que ser trazido por dois homens. Dois homens. Não, vê se você consegue imaginar um negócio desse. Nem Itu tem uma coisa dessa. Dois homens para carregar nos ombros um cacho de uva. Eles atravessaram um madeiro no cacho, um numa ponta, outro na outra, e levaram o cacho de uva para o meio do povo. O cacho de uva pendurado no madeiro é uma tipologia do sangue de Jesus derramado no madeiro da cruz. Vou falar de novo. A uva pendurada no madeiro é uma tipologia do sangue de Jesus derramado na madeira da cruz. E na uva, eles tiveram a libação. Agora, para entrar, eles só precisavam de uma coisa. Diga do quê? Oblação. Do pão. Eles já têm o suco, só falta agora o... Não, só os crentes falem comigo, pelo amor de Deus. Você que é simpatizante, eu sei que você está vindo a primeira vez, segunda, terceira, pode ficar quieto, não precisa falar nada. Só estou falando crente. Os crentes vão falar, amém? Vamos de novo, vamos de novo. Do que eles precisam? Eles precisam apenas do pão. Do pão. E por que eles não entraram? Porque quando Deus mostrou o pão, ninguém quis ir buscar o pão. Quem está aí? Eles chegaram dizendo, a terra é boa, na verdade é muito boa, lá manda leite e mel, e tem cacho de uva gigante, e tem romã. Sabe o que a romã simboliza? A romã é o fruto em Israel que simboliza riqueza. Nenhum fruto tem mais sementes do que uma romã. Toda romã que você abrir, pequena ou grande, vai ter 613 sementes. A não ser que ela esteja doente, atrofiada ou qualquer coisa. Mas qualquer romã normal, você pode contar que eu já contei de umas 50, que é para ver se Deus errava. Mas tem 613 sementes. Assim também como a Bíblia tem 613 leis. Cada semente é uma lei de Deus. Então o romã é o símbolo máximo da prosperidade. Por isso que Davi disse, Senhor, ensina-me a guardar a sua lei e serei próspero. Então a romã é o símbolo da riqueza, da prosperidade, da abundância. Está conseguindo entender ou não? Eles trouxeram uva e trouxeram romã, mas disseram assim, só que tem um problema. Qual é o problema? Aquela terra é povoada por um povo gigante. Nós, aos olhos deles, somos pequenos como gafanhotos, insignificantes. O que eles disseram? Lá naquela terra tem um povo gigante. Aos seus olhos somos como gafanhotos. Isso para nós é um problema. Por que eles não entraram na terra? Porque não pegaram o pão. E sabe o que era o pão? Sabe o que era o pão? Os gigantes eram o pão. O que era o pão? Gigantes. Os gigantes eram o pão. Você sabia que muita coisa que você chama de problema é a porta de entrada para a terra que Deus prometeu? Você sabia que muitos dos gigantes dos quais você foge, dos quais você foge, são a chave para Deus te colocar no lugar que Ele quer? Pare de fugir dos seus gigantes. Enfrente eles, vá para cima. Os teus gigantes são a porta de acesso para o lugar que Deus quer te colocar. Quem está por aí? Abra sua Bíblia comigo em Números. Capítulo de número 14. Quem está aí? Amém. Quem encontrou? Amém. Números,
capítulo 14. Só quem encontrou, levanta a mão e dá um glória a Deus. Deixa eu ver, meu Deus. Coisa linda. Observe isso. Verso 8. Se o Senhor se agradar de nós, então nos porá nessa terra. E nos la dará. Terra que mana, tão somente não sejais rebeldes contra o Senhor. E não temais o povo dessa terra, porquanto são eles nosso pão. Quem está aí? Olhe para quem está do seu lado e diga assim: Deus vai colocar gigantes diante de ti, mas não é para você fugir deles. Diga: se Davi fugisse de Golias, ele nunca se assentaria no trono de Israel. Enfrente os teus gigantes, eles são a porta para você reinar. Deus te abençoe. Professor Ronaldo Bois, venha para cá. Boa noite, irmãos. Graça e a paz do Senhor. Amém? Muito bom estar com os irmãos aqui. Vou tirar esse pedestal, que eu não sou tão elegante assim não, irmão. Os irmãos tenham paciência comigo. Amém? Prazer enorme estar aqui, pastor Mico, família. Que Deus os abençoe, essa igreja linda, no nome de Jesus Cristo. Amém? Quantos vieram para aprender a palavra de Deus? Glória a Deus. Abra sua Bíblia comigo. No livro de Daniel, livro do profeta Daniel, no capítulo de número 9, nós vamos falar e vamos introduzir esse tema, escatologia, o ensino acerca dos últimos dias, e é bem provável que você vai ouvir muita coisa que você nunca ouviu. Amém, irmãos? E é provável que você também vai ouvir coisas que é contrário àquilo que você já ouviu. Amém, irmãos? Mas o apóstolo Paulo nos dá um conselho. Ouça tudo, retenha o que é bom. Amém? Aquilo que for palavra de Deus e for bom para você e para o seu espírito, retenha contigo. Daniel, no capítulo de número 9, nós vamos ler a partir do verso de número 20. Daniel, capítulo de número 9, vamos ler a partir do verso de número 20. Depois desse pão aí, né, irmão, fica até difícil de falar, né? Sei se os irmãos têm a mesma sensação que eu tenho, mas a impressão que eu tenho é que a Bíblia do pastor Eduardo tem uns versículos a mais, que só aparece na nossa depois que ele fala na dele. É? A gente lê os tem no encontro aí. Daniel, capítulo de número 9, verso de número 20, quem encontrou, diga glória a Deus. Glória a Deus. Pastor amigo, o povo pode dar glória a Deus aqui? Diga glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Com a sua Bíblia aberta, vamos orar em nome de Jesus Cristo. Pai Santo, te louvamos. Obrigado, Jesus. Te rendemos graça por esse tempo precioso na sua presença. Oramos, ó Deus, para que a sua palavra seja desvendada diante de nós. Que o seu Espírito Santo abra o nosso entendimento. Espírito de Deus, nós pedimos, abra o entendimento da sua igreja, para que possamos compreender, entender, discernir a sua palavra. Que ela seja para o nosso espírito alimento e luz para o nosso caminho, Senhor. Fala conosco, é o que nós te pedimos, em nome de Jesus Cristo, seu Filho. Amém. Daniel 9:20 diz assim a palavra de Deus: estando eu ainda falando e orando, e confessando o meu pecado, e o pecado do meu povo Israel, e lançando a minha súplica perante a face do Senhor meu Deus, pelo monte santo do meu Deus, estando eu, digo, ainda falando na oração, o homem Gabriel, que eu tinha visto na minha visão ao princípio,
veio voando rapidamente e tocou-me à hora do sacrifício da tarde. Ele me instruiu, falou comigo dizendo: Daniel, agora saí para fazer-te entender o sentido. No princípio das tuas súplicas saiu a ordem, e eu vim para te declarar, porque és muito amado, considera, pois, a palavra e entende a visão. Ponto. Olha para mim. Daniel está no cativeiro babilônico, e Daniel está clamando a Deus na tentativa de entender por que que o povo de Israel está vivendo esse momento de cativeiro, de escravidão. Daniel tá questionando a Deus e tentando entender as visões que ele tinha à noite. Então ele começa a orar a Deus pedindo discernimento, entendimento. Por que que o povo está em cativeiro? Por que que o povo está em escravidão? Por que que Israel foi subjugada pela Babilônia? E quando ele está orando, no meio da sua oração, quando ele está clamando a Deus, o anjo Gabriel vem voando até ele, trazendo a ele a revelação de todas as visões que ele tinha tido durante a noite. Então entenda, Daniel está orando: Senhor, por que que o povo de Israel está escravo? Por que que o povo de Israel está nessa escravidão? Por que que nós estamos no cativeiro? Eu não consigo entender. Deus envia o anjo Gabriel, que vem até ele, para o fazer entender por que que o povo está vivendo esse período de escravidão. O anjo Gabriel, ao declarar a Daniel o motivo pelo qual o povo está em escravidão, não declara apenas a revelação de Deus para o povo naquele momento, mas dá uma revelação a Israel desde o período em que Daniel está vivendo até os últimos dias, até o tempo que nós estamos vivendo hoje. Teologicamente, esse período é conhecido como 70 semanas de Daniel. Quem já ouviu falar desse termo? Quantos já ouviram falar? Quantos nunca ouviram falar? Pronto, tem muita gente que nunca ouviu falar. Toda doutrina escatológica tem que ser montada em cima das 70 semanas de Daniel. Toda. As 70 semanas de Daniel são para nós o mapa cronológico dos acontecimentos que estão por vir. E eu quero com você entender essas semanas. Amém, irmãos? Verso de número 24, vamos entender as semanas. Olha lá, o anjo vai falar. Essas são as palavras do anjo Gabriel a Daniel. O anjo diz assim: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. Para quê? Para cessar a transgressão, para dar fim aos pecados, para expiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna, para selar a visão e a profecia, e para ungir o Santíssimo. Traduzindo, Daniel, em 70 semanas, o Senhor Deus vai cumprir toda a promessa dele sobre Israel. Quantos conseguiram pegar? Você pode repetir comigo assim: Daniel, em 70 semanas, o Senhor Deus de Israel vai cumprir toda a sua palavra sobre Israel. Primeira pergunta: quanto tempo é 70 semanas? Quando nós falamos de semana, nós aqui do Ocidente, nós pensamos logo 7 dias, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, uma semana. Para Deus não é assim. E na palavra de Deus também não é assim. E nós temos que aprender a interpretar a palavra de Deus com a ótica de Deus. Então, para Deus, o que é semana? Essa é a primeira pergunta. Semana para Deus é 7. 7 o quê, pastor? 7 qualquer coisa. Quantos estão aí? Amém. Então Deus conta a semana de tudo.
Deus conta a semana de dias, como nós contamos. Deus conta a semana de anos. Deus conta a semana de meses. Deus conta a semana de milênios. Por exemplo, a Terra, como nós a conhecemos, segundo a palavra de Deus, vai durar uma semana. Quanto é uma semana? Sete. Sete o quê? Sete mil anos, sete milênios. Sete dias. Uma semana para Deus. Quantos estão aí? Os irmãos estão com cara de incrédulo. Vamos ler o texto, irmão? Vamos lá? Levítico 25. Mas não perca, Daniel, que a gente vai voltar. Levítico 25, verso de número 8. Corre lá, corre lá. Levítico, capítulo de número 25, verso de número 8. Vamos observar Deus contando suas semanas. Só quem encontrou, diga glória a Deus. Olha lá, diz assim: também contarás sete semanas de anos. E ele vai explicar, olha lá. Sete vezes sete anos. Por quê? Porque uma semana é sete. Então, se eu vou contar sete semanas, tem que ser sete vezes. Agora, são semanas de anos. Quantos são sete semanas de anos? Olha os bons de matemática. Vamos lá, vamos lá. 40 e 9, porque o quinquagésimo ano é o ano do jubileu. Então nós contamos sete semanas de anos. Então nós estamos observando que aqui Deus está contando semana de anos. Está conseguindo pegar? Volta para Daniel. Daniel, capítulo de número 9. Vai ficar mais fácil para nós agora. Daniel, capítulo de número 9. Verso de número 24. Daniel, capítulo de número 9, verso de número 24. Os irmãos estão aí, diga amém. Amém. Diz assim: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. Então eu vou adiantar. Aqui em Daniel, Deus também está contando semanas de anos. Quantos conseguiram pegar? Então são 70 semanas de anos. Quantos anos tem uma semana? Sete. 70 semanas tem quantos anos? Quanto? Diga assim, 490. 70 vezes 7. Quantos estão aí? Conseguiu pegar, irmão? Sei que matemática é difícil, né? Bíblia é fácil, mas matemática, irmão, é difícil. 70 vezes 7. 490 anos. Agora, preste atenção. O texto diz assim: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. Qual é o povo de Daniel? Quem é o povo de Daniel? Israel, os judeus. E sobre a tua santa, qual é a cidade de Daniel? Jerusalém. Então, preste atenção. O que que o anjo está dizendo? Está dizendo assim: Daniel, em 490 anos, Deus vai cumprir toda a sua promessa para com Israel e para com Jerusalém. Quando você ouve dizer que Israel é o relógio do mundo, é sobre isso que os teólogos estão dizendo. Por quê? Porque toda a profecia acerca do fim está voltada para Israel e para Jerusalém. Então, se nós queremos saber a que tempo estamos do fim, nós temos que olhar para Israel e temos que olhar para Jerusalém. Quantos estão pegando? Deus acaba de dar um prazo para cumprir toda a sua palavra sobre Israel e sobre Jerusalém, que para nós é o fim de tudo, irmão. Nós temos que entender algo, preste atenção. Deus é Deus de Israel. Muitos dizem que Deus é brasileiro, irmão. Deus não é brasileiro. Deus é o Senhor Deus de Israel. Nós fomos enxertados
Nós somos enxertados como filhos adotivos através de Cristo. Mas o povo de Deus sempre foi e sempre será Israel. Aqueles que não são israelitas, aqueles que não são judeus, ou melhor, aqueles que não são hebreus, se quiserem ser povo de Deus, tem que se achegar através de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Então a palavra de Deus é direcionada a Israel, dizendo, 490 anos é o prazo que eu dou, vou colocar o fim, vou colocar um ponto final, vou cumprir a profecia, tudo vai estar acabado. Uma pergunta inteligente para quem está entendendo isso aqui é, essa contagem já começou? E se já começou, começou quando? Vamos ver quando começou? Verso de número 25, olha lá comigo. Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém até o Messias, o príncipe, o Cristo, haverá 7 semanas e 62 semanas. As ruas e, o muro se reedificarão, mas em tempos angustiosos. E depois das 62 semanas, será cortado o Messias, será morto, mas não para si mesmo. E o povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário. O seu fim será com uma inundação, e até o fim haverá guerra. Estão determinadas as assolações. Diga assim: desde a saída da ordem para reedificar e restaurar Jerusalém. Início da contagem. Quem foi que pegou essa ordem nas mãos? Essa carta? Neemias. Alguém sussurrou aí. Fala forte, crente. Vai com fé. Neemias. Neemias, quando o rei assina o decreto, dando a Neemias poder para restaurar os muros de Jerusalém, começa a contagem. Deus abriu o relógio. Quanto tempo Deus tem? 490 anos. Aqui já surge uma pergunta. Pastor, mas fazem mais de 2.500 anos que Neemias recebeu a ordem. E nós vamos entender algo precioso da parte de Deus. Você vai entender o tamanho do amor de Deus por você. Preste atenção. O Senhor disse que da saída da ordem até o Messias haveria 69 semanas. 7 mais 62. Restando apenas uma semana. O que, que isso quer dizer? Que após a vinda do Messias, Deus tinha plano de encerrar tudo com mais uma semana, ou seja, 7 anos. Então, nos planos de Deus, após o Messias, após a vinda de Cristo, 7 anos depois, tudo se acabaria e eu e você não estaríamos aqui, irmão. Pastor, mas não aconteceu. Não, não aconteceu. E por que que não aconteceu? Eu quero que você entenda, a profecia de Deus é para Israel, o Messias também veio para Israel. Quantos estão aí? O Messias veio para Israel. A palavra de Deus diz que ele veio para os seus, e os seus não o receberam. Então entenda, muitas pessoas criticam os judeus por eles não terem recebido a Cristo, e alguns até os culpam pela morte de Cristo. Agora entenda, querido, se os judeus tivessem recebido a Cristo, não sobraria nada para nós, não estaríamos aqui como igreja. Nós só estamos aqui como igreja porque os judeus, eles rejeitaram a Cristo. Então entenda, a palavra de Deus diz, ele veio para os seus não receberam, mas todos aqueles que o receberam, todos aqueles que creram nele, ele deu o poder de serem feitos filhos de Deus. Mas por que os judeus não receberam? Porque se os judeus recebem, esquece, irmão.
Acabou. Então, em vez de criticar os judeus porque eles não receberam a Cristo, nós deveríamos agradecê-los. Está conseguindo pegar? Agora, irmão, vem a parte mais fantástica. Toda vez que eu falo disso aqui, o Espírito de Deus se mexe dentro de mim. A pergunta, pastor, por que que os judeus não receberam o Cristo? Irmão, você conhece um judeu? O judeu simplesmente dá a vida pelo seu Deus. Eles não negam a Deus. Eles preferem morrer do que quebrar a palavra do seu Deus. Eles são extremamente zelosos por Deus e por sua palavra. Irmão, não tem cabimento eles simplesmente rejeitarem a Cristo. Não é algo natural, não é algo normal do judeu. Com toda a profecia acerca de Cristo, eles conheciam a profecia, eles esperam o Messias. Aí o Messias vem e eles rejeitam. E eu descobri algo, querido, que fez com que meu espírito se constrangesse com tamanho amor de Deus. Por que que os judeus não receberam a Cristo? Porque o próprio Deus, por amor a nós, endureceu o coração deles, para que eles não recebessem. Você não está entendendo, irmão. A Bíblia diz, o Senhor diz, que o povo judeu é a menina dos olhos de Deus. Por causa desse povo, Deus destruiu nações. Por causa desse povo, Deus destruiu o exército. Irmão, Deus comprou muita briga por causa desse povo. Aí chega no momento, Deus fala, vou pegar a menina dos meus olhos, vou colocar um pouquinho de lado, porque eu tenho aí um plano com um povo diferenciado. E Deus endurece o coração deles. Quando Deus endurece o coração deles, o Messias não é recebido por eles, abre-se uma porta, abre-se uma oportunidade para que todos aqueles que creem se sejam agora filhos de Deus. Está conseguindo pegar? Você vai entender um texto que você nunca entendeu. Abre comigo lá em Mateus, corre lá. Mateus. Tem algumas pessoas que ao lerem esse texto, se tornam advogados de Deus, querem defender Deus. Mateus capítulo de número 15, quantos estão aí? Mateus 15, verso de número 21. Está conseguindo pegar aí? Olha lá, preste atenção, Mateus 15, 21, essa história é fantástica. E partindo Jesus dali, se você está marcando, dali você coloca Israel. Partindo Jesus dali, foi para as partes de Tiro e Sidom, ao norte de Israel, fora dos limites de Israel. Jesus saiu de Israel para fora dos limites, Tiro e Sidom. E eis que uma mulher cananeia, que saíra daquelas cercanias de Tiro e de Sidom, clamou dizendo, Senhor filho de Davi, tem misericórdia de mim, que minha filha está miseravelmente endemoniada. Verso 23, mas ele não lhe respondeu palavra. Os seus discípulos, chegando ao pé dele, rogaram-lhe, pediram, dizendo, despede a que vem gritando atrás de nós. Verso 24. E ele respondendo disse, eu não fui enviado, senão as ovelhas perdidas da casa de... Preste atenção, irmão. Jesus está indo com a sua comitiva. Aonde Jesus ia, o povo ia atrás. Ele está indo. Aquela multidão. E uma cena que já havia acontecido anos antes se repete. Alguém no meio da multidão grita, umas palavras mágicas, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Te faz lembrar de alguma coisa? De quem? Cego Bartimeu.
Jesus estava chegando em Jericó, o cego estava à beira do caminho. Quando o cego percebeu que era Jesus, ele gritou: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E a Bíblia diz assim, ó: e Jesus parou. Para tudo. Alguns diziam: cala a boca, cego, está atrapalhando o mestre. E ele gritava mais alto. Jesus falou assim: não, para. Trazei ele aqui. Trazem o cego. Olha a pergunta: o que queres que eu te faça? Óbvio que eu torne a ver, mas Jesus estava dando ao cego a prerrogativa de pedir o que quisesse. Que ele quisesse, ó, o que você quer que eu te faça? Irmão, se ele pedisse um cão guia, Jesus dava. Agora, a cena se repete. Jesus está indo com a multidão, caminhando, alguém grita exatamente as mesmas palavras. Parece que foi combinado. Talvez essa mulher até ouviu, ó, teve um cego lá que gritou que ele era filho de Davi, ele parou e falou assim, ó: o que queres que eu te faça? Já sabe a palavra mágica. E ela grita: Jesus, filho de Davi. Ele nem olha, nem responde. Alguns teólogos vão dizer que essa mulher andou 3 dias atrás deles, gritando. Os discípulos se sentiram incomodados. Falou: Jesus, está pegando bem para o seu ministério isso não. Essa mulher vem gritando. O senhor atende todo mundo? Por que o senhor não atende ela? Olha a resposta dele: eu não fui enviado a não ser para as ovelhas perdidas da casa. Aí as pessoas dizem: mas Jesus foi muito mal educado. Não, ele não foi educado, ele foi obediente, porque ele veio para os... Qual que é o problema? A mulher não é de Israel. A mulher é grega, sirofenícia. E Jesus não podia atender ninguém que não fosse de Israel, porque ele foi enviado para esses. Então Jesus não foi mal educado, Jesus não foi arrogante, Jesus não estava provando a fé dela, como muitos dizem. Jesus estava sendo obediente ao seu pai. Eu fui enviado para os de Israel, ela não é de Israel, não posso atendê-la. Quantos estão aí? Mas a mulher foi além, verso número 25, olha lá. Então chegou ela e adorou, dizendo: Senhor, socorre-me. Essa palavra adorou é prostrou-se. Ela se jogou aos pés dele e disse: socorre-me. Olha a resposta. Ele, porém, respondendo, disse: não é bom pegar o pão dos filhos, leia-se, judeus, e deitá-lo aos cachorrinhos, leia-se, gregos, criação, não são filhos. Não posso pegar aquilo que eu trouxe para os filhos e dar para as criaturas. Meu Deus! Quantos estão pegando? Olha a mulher, verso de número 27. Ela disse: sim, Senhor. Pode dizer comigo, diga assim: sim, Senhor. Fala que nem crente, irmão. Sim, Senhor. Mas também os cachorrinhos, as criaturas, comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. Em outra tradução, dos filhos. Aleluia. Irmão, xeque mate. Olha ela. Sim, sou cachorrinho, sou criatura, mas os cachorrinhos comem da mesa que cai dos seus donos, dos filhos. O senhor andou dizendo aí que o senhor é o filho? Se o senhor é o filho, cadê minhas migalhas? Porque eu aceito ser cachorrinho. O senhor é o filho? Você não pegou. Presta atenção. Você é criatura. Eu não vou pegar o pão dos filhos e dar para as criaturas. O senhor é o filho? Sou. Pois é, os cachorrinhos comem das migalhas. Agora, olha para mim. Tem pessoas que dizem assim: pastor, as migalhas para mim servem. Não, as migalhas é para a criatura. Uma vez que você tem a Cristo, você é filho. Você vai se assentar na mesa.
Ela está se satisfazendo com as migalhas, porque ela ainda é criatura. Mas uma vez que eu sou filho, o banquete é servido à mesa. Ela colocou ele em xeque-mate. Eu sou a criatura, você é o filho? Porque se você é o filho, cadê minha migalha? Aí Jesus responde assim, ó. Então respondeu Jesus e disse: ó mulher, grande é a tua fé. Seja isto feito para contigo como tu desejas. E desde aquela hora sua filha ficou sã. O que aconteceu aqui, irmão? Aqui nesse momento, abriu-se uma porta para os não israelitas terem acesso a Deus. De que forma? Pela fé. Confessando Jesus como Senhor. Sim, Senhor. Deus pode fazer acepção de pessoas? Sim ou não? Não, a Bíblia diz que Deus não faz. Se Deus deu acesso a um gentil pela fé, porque confessou Jesus como Senhor, Ele tem que dar essa mesma liberdade para todos. Então eu e você hoje, porque cremos em Cristo, cremos com o nosso coração e confessamos com os nossos lábios, Jesus Cristo é o Senhor, somos salvos, como essa mulher. Glória a Deus. Presta atenção, para nós gentios só há uma porta. Qual porta? Fé. Crendo na graça de Deus, confessando Jesus como Senhor. A porta não mudou, querido, a porta é a mesma. Se eu creio com o coração, se eu tenho fé, como essa mulher teve, confesso Jesus como Senhor, a porta se abre e eu entro. E agora não sou mais criatura, me torno filho. Quantos estão pegando? Você conseguiu pegar até aqui? Pastor, e os judeus? E os 490 anos? Deus parou a contagem. Deus travou o relógio. O Messias não veio? Sim ou não? Sim ou não? Quantas semanas já passaram? 69. Quantas faltam? Uma semana. Então entenda, o relógio de Deus está parado. E Deus iniciou um período chamado graça. Que período é esse, pastor? É o período onde o coração de Israel está endurecido e o coração dos gentios está aberto. Agora, preste atenção. Quanto tempo vai durar isso? Porque a graça de Deus não vai durar para sempre. Irmão, vai chegar um momento que Deus vai perder a graça. E vai ficar sem graça a coisa. Quantos querem saber? Só os crentes, irmão, quantos querem saber? Amém. Corre lá, Romanos, vai comigo lá. Romanos capítulo de número 11. Romanos capítulo de número 11, verso de número 25. Romanos, carta de Paulo aos Romanos, capítulo de número 11, verso de número 25. Diga assim: carta de Paulo aos Romanos, não judeus. Olha o que Paulo escreve aos Romanos, 11, 25. Por que não quero, irmãos, romanos, que ignoreis este mistério, esse segredo, para que não presumais de vós mesmos, para que vocês não fiquem soberbos, que o endurecimento veio em parte sobre Israel, até que a plenitude dos gentios haja entrado. Então preste atenção, entrou a plenitude dos gentios. O que é plenitude? Número completo, até o último gentio. Quando o último gentio que Deus achar que deve ser salvo for salvo, fecha a porta. E o coração de Israel volta para Deus. O que pode ser hoje, né, irmão?
Quantas pessoas você acha que estão entrando por essa porta agora? Pode ser uma pessoa que está aqui. A gente pode fazer um apelo no final, a pessoa aceitar a Cristo, fechou a porta. Então, preste atenção, tente entender. Nós, como igreja, embaixadores do reino, podemos acelerar a volta do nosso Senhor. Quando a igreja sai das quatro paredes e vai pregar o Evangelho, trazendo pessoas, ganhando pessoas, cada dia está mais próximo, irmão. Cada dia está mais próximo, cada dia está mais próximo. Quando o último gentil entrar, fechou a porta da graça. O coração de Israel volta para Deus. Está conseguindo pegar? Profeta Isaías entendeu isso aqui. Profeta Isaías, examinando tudo que Israel vivia e tudo que ele profetizava acerca de Israel, ele falou assim: nós não estamos errando o caminho porque nós queremos errar. Nós não estamos errando o caminho porque nós somos... Não, nós estamos errando o caminho porque é o Senhor que está nos fazendo errar o caminho. Abre lá em Isaías 63, corre comigo lá. Deixa eu te mostrar esse texto. Isaías 63. Isaías capítulo de número 63. Palavra de Deus, irmão. Irmão, se você não aprender nada, pelo menos folhear a Bíblia você vai aprender. Isaías 63, 17. Corre lá. Pastor, será que eu estou pronto para a volta de Cristo? Eu te respondo. É fácil saber. Se quando alguém prega e fala que Jesus está voltando, você faz assim, ó. Ai, meu Deus. Você não está pronto. Se quando alguém prega e fala, você fala assim: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Você está pronto. Qual que é o sentimento que te vem quando alguém diz assim: Cristo está voltando? Tem pessoa que diz assim: ui, chega, deu um arrepio, pastor. Meu Deus. Tem outras que dizem assim: não vejo a hora do céu se abrir e o meu rei vir montado sobre um cavalo branco. Aleluia. Aleluia, os olhos como de fogo, o cabelo branco como a neve, as mãos e os pés como um latão reluzente, no seu manto e na sua coxa escrito: Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Os céus vão se abrir, irmão. O céu vai se abrir, ele vai, irmão, os planos de Deus não mudaram. Cristo vai voltar. Cristo está voltando, querido. Nós nunca estivemos tão perto como hoje, agora, esse momento. Isaías 63, 17. Olha o clamor do profeta. Por que, ó Senhor, nos fazes errar dos teus caminhos? Por que endureces o nosso coração para que não te amemos? Volta por amor dos teus servos às tribos da tua herança. Ó Isaías, Senhor, por que que o Senhor nos faz errar o caminho? Por que que o Senhor endurece nosso coração porque a gente não te ame? Irmão, quando eu chegar na glória, se Isaías estiver lá, eu vou responder para ele. Isaías, lembra de um clamor que você fez lá atrás, muito tempo atrás? Pois é, você perguntou lá, por quê que vocês erravam o caminho? O motivo está aqui, ó. Deus te fez errar o caminho por minha causa. Por amor a mim. Quantos estão pegando? Agora, eu quero trazer algo para o seu coração. Existe algo em Deus, que Deus é especialista, querido. Deus é especialista em endurecer coração. Tem muitas pessoas dentro da igreja, que não recebem a palavra de Deus, que não recebem as coisas de Deus. É porque o próprio Deus está endurecendo o coração. Tem muitas pessoas que mesmo ao ouvir a palavra,
não conseguem praticar essa palavra, porque elas ouvem com o ouvido, mas elas não têm ouvido para ouvir. E o motivo não é outro, não é o diabo, não é demônio, não, é o próprio Deus. Quem são essas pessoas? São pessoas que Deus endurece o coração e elas se tornam obstinadas. Crentes obstinados, que não ouvem mais conselhos, que não aceitam mais correção, que não aceitam disciplina, que acham que são donos da verdade, que não respeita a autoridade de líder, de pastor, de ninguém, que acham que estão acima de qualquer coisa. Ei, querido, Deus está endurecendo o seu coração. Agora, por que, pastor, que Deus endureceria o meu coração? Qual é o motivo que leva a Deus endurecer o meu coração? Eu vou te falar e você vai ficar chocado. Porque Ele quer te pegar. Alguns casos, Deus não quer só pegar. Deus não quer só disciplinar. Deus quer matar. Cuidado com o seu coração. Avalie se você não é um crente obstinado. Avalie se você é um crente que não ouve conselhos e não ouve ninguém. A Bíblia diz que na multidão dos conselhos e dos conselheiros há sabedoria. Ou seja, se isso é um fato da palavra de Deus, o inverso é verdadeiro. Se na multidão dos conselhos há sabedoria, se não houver conselho, nós nos tornamos tolos. Quero te mostrar um exemplo na palavra de Deus, de alguém que Deus endureceu o coração, porque Deus queria matar. Quer ver, irmão? Vamos lá? 1 Samuel, corre comigo lá. Primeiro livro de Samuel, do profeta Samuel, capítulo de número 2. 1 Samuel, capítulo de número 2. Esse é um texto que nós deveríamos levar conosco. Pôr na geladeira, no espelho, no teto do quarto, debaixo do travesseiro, no para-brisa do carro. Quantos estão aí? Verso de número 22. Primeira Samuel, capítulo de número 2, verso de número 22. Quem está aí, diga glória a Deus. Diz assim: era porém Eli já muito velho, e ouvia tudo quanto seus filhos faziam a todo Israel, e de como se deitavam com as mulheres que em bandos se ajuntavam à porta da tenda da congregação. E disse-lhes Eli: por que fazeis tais coisas, meus filhos? Pois ouço de todo este povo os vossos malefícios. Não, filhos meus, porque não é boa esta fama que ouço. Fazeis transgredir o povo do Senhor. Pecando o homem contra o homem, os juízes o julgarão. Pecando, porém, o homem contra o Senhor, quem rogará por ele? Mas não ouviram a voz do seu pai, porque o Senhor os queria matar. Diga assim: não ouviram o conselho do pai, porque Deus os queria matar. Por que que eles não conseguiram ouvir o pai? Deus endureceu o coração. O pai falava, entrava por um ouvido e saía pelo outro. E olha como que a palavra de Deus diz: honra pai e mãe, para que sejam acrescentados seus dias na terra. Você crê nisso? Se isso é uma verdade, o inverso é verdadeiro. Se eu honrar pai e mãe, os meus dias são acrescentados. Se eu desonrar, os meus dias diminuirão. O próprio Deus está limitado à sua palavra.
Deus não pode agir na terra senão debaixo da sua própria palavra. A Bíblia diz que Deus exaltou o seu nome e a sua palavra acima de tudo. O Senhor diz para Jeremias: Jeremias, o que tu vês? Ele fala: eu vejo uma vara de amendoeira. Vistes bem, porque eu velo pela minha palavra para a cumprir. Ou seja, eu estou debaixo da palavra. Ou seja, Deus, até para matar alguém, ele precisa matar debaixo da palavra. Então esses meninos, Rofini e Finéias, estavam aprontando, Deus queria pegar eles. O que, que Deus fez? Endureceu o coração, eles desonraram o pai, caíram debaixo de um princípio e foram mortos. Deixa eu te perguntar, como é que está o seu coração? Tem alguém que fala na sua vida? Você aceita conselhos? Você aceita correção? Você se submete a alguma autoridade? Seu pai, seus líderes, seu pastor, sua mãe? Ou você é obstinado? Cuidado, a sua obstinação pode ter origem em Deus. Pode ser Deus que está endurecendo o seu coração. Eu nunca vi alguém obstinado ter um final feliz. Quantos estão aí? Está conseguindo pegar? Vamos voltar? Já saí do ensino e já virei pastor, né? Vamos voltar para o ensino. Vamos voltar? Mateus 24, corre lá. É que eu sou pastor de igreja, amém, irmãos? Então, a gente vai balanceando, né? Só um parêntese, uma aplicação pessoal. Mateus capítulo de número 24. Nós paramos quando o último gentil for salvo, fecha-se a porta da graça. O coração de Israel volta para Deus. Esse acontecimento, algo vai marcar esse acontecimento. É o que nós conhecemos, nós chamamos de rapto ou arrebatamento. Quantos estão aí? Vou responder uma pergunta e você fique na paz. Pastor, a igreja vai ser arrebatada? Vou responder, vou perguntar para você. Você põe para fora, irmão. Seja crente. Irmãos, a igreja vai ser arrebatada? Não. Pastor, o que, que é isso? Não, não vai. Não a igreja. Algumas pessoas dentro dela. Mas acredite, quando Jesus vier raptar alguns dentro da igreja, boa parte das igrejas não vai nem perceber que isso aconteceu. Vão continuar os seus ritos, vão continuar os seus cultos, vão continuar as suas campanhas, como se nada tivesse acontecido. Vai ser tanta gente, irmão, raptada, que vai ser imperceptível. Você não pegou, né? Trocadilho, irmão. Tanta gente que vai ser imperceptível. Quantos estão aí? Vamos ler esse acontecimento? Capítulo 24, verso número 32. Nós estamos precisando ir rápido, por causa do tempo. Olha lá. Aprendei, pois, esta parábola da figueira. Quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabeis que está próximo o verão. Então diga assim: quando a figueira tem os ramos tenros e brota folha, está próximo o verão. Ponto. Assunto encerrado, irmão.
Quantos estão aí? Verso de número 33. Igualmente, da mesma forma, do mesmo modo, quando virdes todas essas coisas, sabei que ele está próximo às portas. Aqui nós temos que desconstruir uma teologia errada. O que os teólogos do Brasil e boa parte deles dizem? Que a figueira é Israel. E a figueira floresceu em 1948. Irmão, isso aqui não é teologia, isso aqui é português. Presta atenção. Olha Jesus. Quando a figueira brota os seus ramos, quando ela fica com folhas e tenras os seus ramos, o que está próximo? O que está próximo? Então, quem olha para a figueira sabe do verão, irmão. Tem nada a ver com a volta de Cristo. Mas ele está dizendo assim, ó. Da mesma forma, igualmente, quando você olha para a figueira, você sabe que está perto o verão. Quando você olhar para essas coisas, você sabe que ele está perto. Agora, que coisas? O que ele vem falando desde o começo do capítulo. Olha lá, verso número 5. Porque muitos virão em meu nome dizendo, eu sou o Cristo. Enganarão a muitos, ouvireis de guerra, rumores de guerra. Olhai, não vos assustei, porque é necessário que isso aconteça, mas ainda não é o fim. Se levantará nação contra nação, reino contra reino, haverá fome, peste, terremoto em vários lugares. Mas todas essas coisas são o princípio das... Então, eu olho para a figueira, ela brotou, o que está perto? Eu olho para a guerra, fome, terremoto, peste, o que está perto? Então, a figueira aqui, irmão, é só para nos dar o parâmetro de como saber quando é que está perto. Tem nada a ver com Israel. E aí, como não fecha o cálculo, o que, que eles fazem? Eles ficam mudando o tamanho de uma geração. Para uns é 40 anos, para outros é 60, para outros é 80. Tem alguns teólogos que estão dizendo que uma geração é 120 anos. Oh, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu olho para a figueira, ela brotou, vem o verão. Eu olho para a guerra, para a fome, para pestes, para cristos que falsos cristos, eu sei que está perto o meu Senhor. Quantos estão aí? Amém. Continuando, verso de número 34. Em verdade vos digo que não passará esta geração desses acontecimentos sem que todas essas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Verso 36. Mas daquele dia e hora, esta geração, a geração desses acontecimentos, da terremoto, da fome, da peste, dos falsos cristos, eles pensam que é da figueira. Tem nada a ver com uma coisa com a outra. Amém, irmãos? 36, olha lá. Mas daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, mas unicamente o meu Pai. Mas ele vai dar uma pista, olha a pista. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Então preste atenção. Se eu quiser saber como vai ser a vinda de Cristo, eu tenho que olhar para quem? Para Noé. Porque a Bíblia diz que Deus é o Deus que anuncia o fim das coisas ainda no início delas. Todas as vezes que Deus quer anunciar o fim, ele anuncia no começo. Você não pegou. Então entenda, se eu quero saber como vai ser a vinda de Cristo, o Senhor diz, vai ser como nos dias de Noé. Como era? Verso de número 38, preste atenção. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam-se, davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Então, como vai ser? Vai ser como nos dias de Noé. Como era nos dias de Noé? Eles comiam, bebiam, casavam-se e davam-se em casamento. O que, que isso quer dizer? Comer é pecado, irmão? Beber é pecado? Não. Então entenda, não é disso que o Senhor está falando. Ele está falando do quê? Ele está falando de um povo que queria viver a sua vida regalada. Um povo que queria usufruir apenas de gozar de uma vida regalada e não estavam preocupados com o próprio Deus. No texto de Lucas ele vai dizer assim, ó, naquele tempo um cuidava da sua terra, o outro do seu gado, o outro estava preocupado com o seu celeiro, mas ninguém se importava com Deus. Era um tempo em que o povo não tinha os olhos voltados para Deus. O povo tinha os olhos voltados apenas para o seu próprio umbigo e para o seu próprio conforto.
Como aquele homem que disse: olha, eu vou encher os meus celeiros, e quando eles encherem, eu vou destruir, fazer maiores, e vou encher de novo, porque eu quero que a minha alma se farte com os meus celeiros. E aí o Senhor diz assim: louco, e se hoje te pedirem a sua alma? Então, ele está dizendo disso. No tempo de Noé, ninguém estava preocupado com Deus. Ninguém estava preocupado com a palavra de Deus. Cada um pensava em si mesmo. Vê se não parece com os nossos dias. Segundo, casavam-se, davam-se em casamento. Irmão, casar não é pecado, então não é disso que ele está falando. Ele está falando do quê? Da banalidade do casamento e da família. Uma depravação sexual. Se você for ler Gênesis capítulo de número 6, você vai entender que era tanta orgia que até os anjos de Deus, que se rebelaram e caíram com Lúcifer, se envolveram com mulheres. Tiveram filhos com elas. E nasceram os homens grandes da época, os gigantes. Os teólogos vão dizer que naquele tempo, era assim, ó: casava pai com filha, filha com pai com filho, filho com pai, avô com neto, não tinha, virou uma banalidade. Casavam-se com um animal. Olha para os nossos dias, irmãos. Na Inglaterra, semana passada, tentaram aprovar uma lei onde a mãe pode ter relação sexual com o filho. A mãe pode se casar com o filho. Eu não lembro o nome do país, mas teve um cidadão aí milionário que casou com uma cadela, irmão. Olha para o nosso Brasil. Como é que está o casamento? Como é que está o sexo hoje? Casavam-se, davam-se em casamento, ninguém olhava para Deus. Porém, preste atenção, até quando isso durou? Verso de número 38, final do versículo: até o dia em que Noé entrou na arca. O que aconteceu quando Noé entrou na arca? As portas se fecharam. Quem fechou as portas? Deus. O que aconteceu quando Deus fechou a porta? Vamos lá, tem crente aí? Eu pergunto e você responde, amém, irmãos? O que houve quando Noé entrou na arca e Deus fechou as portas? Não houve nada. Aconteceu nada, irmão. Diga assim: por quê, pastor? Porque Noé entrando na arca é uma tipologia da volta de Cristo, então tem que ser igual. Quando Jesus vier e levar alguns dentro da igreja, o arrebatamento, o rapto, lembra que ainda falta uma semana? Até o Messias 69, falta uma semana, ou seja, 7 anos. Quando Jesus vir buscar alguns na igreja, Deus solta o relógio e vai esperar 7 anos para vir o final de tudo. Esses 7 anos é conhecido na teologia como grande tribulação. O período de 7 anos aonde Deus vai derramar sobre a terra a sua ira. Quantos estão aí? Esses 7 anos são divididos em duas partes de 3 anos e meio. Os primeiros 3 anos e meio, uma falsa paz. Os últimos 3 anos e meio, intensa perseguição, destruição. Então, Noé é um tipo de Cristo. É uma tipologia de Cristo com a igreja. Então, quando Noé entra na arca, simboliza algumas pessoas que vão ser arrancadas da terra. Mas Deus não poderia destruir, porque como é uma tipologia, Deus tinha que esperar os 7 anos. Vamos ler, irmão, vai ficar mais fácil, né, para você entender. Vamos lá, Gênesis, corre lá. Gênesis. Como foi nos dias de Noé? Guarde isso, guarde essa frase.
Gênesis capítulo de número 7. Verso de número 1. Gênesis 7, verso de número 1. Quem está aí, diga amém. Diz assim, olha só. Depois disse o Senhor a Noé: entra tu e toda a tua casa na arca, porque tenho visto que é justo diante de mim nesta. Diga assim, Noé. Fala que nem crente, Noé. Entra na arca. Porque eu vi que você é justo diante de mim nessa geração. Deixa eu te perguntar, por que que Noé vai poder entrar na arca? Lembre-se, Noé é uma tipologia dos crentes. Por que que os crentes serão livres dos 7 anos de grande tribulação? São justos nesta geração. Qual que era a geração de Noé? A geração que comia, bebia, casava, estava em casamento. Ou seja, uma geração corrompida, uma geração depravada, uma geração que não estava nem aí para Deus. No meio dessa geração, Noé se manteve íntegro e justo. Quem são os crentes que serão livres? Os crentes que em meio à geração que estamos vivendo, corrompida, depravada, aonde ninguém se importa com Deus, permanecerem justos. Mas olha o argumento dos crentes. Eu sou pastor, recebo lá no gabinete: irmão, por que que você fez isso? Ah, pastor, todo mundo faz. Ah, pastor, o senhor não sabe não? Século 21. Modernidade, pastor. Esse negócio aí é negócio do passado. Ei, Noé só foi livre do dilúvio porque foi justo em meio a uma geração corrompida. Só seremos livres da grande tribulação se permanecermos justos no meio dessa geração corrompida. Ou seja, todo mundo faz, esse é o motivo para nós não fazermos. Quem está aí? Verso de número 4, olha lá. Entra na arca, Noé. Por quê? Porque passado ainda 7 dias, farei chover sobre a terra, 40 dias e 40 noites. Noé, entra na arca, por quê? Não, vou esperar 7 dias, por quê? Porque esses 7 dias simbolizam os 7 anos da última semana. Acho que você não pegou, tinha que ter o gráfico para você ver. Quando a gente está dando aula, tem o gráfico, fica mais fácil de entender. Mas a tipologia, então entenda, fechou a porta da graça, o último gentil foi salvo, o Senhor vem e busca, quem? O justo dessa geração. Quando acontecer isso, 7 anos depois vem o fim, a última semana. Lembra que Deus falou que era 490 anos? Ele não parou o relógio? Então falta uma semana. Quantos estão aí? Ah, irmão, não sei se você está mesmo não. Está pegando? Está conseguindo esclarecer na sua mente? Olha lá, 10. Aconteceu que passados 7 dias, vieram sobre a terra as águas do dilúvio. Noé ficou 7 dias lá esperando, quietinho, nada aconteceu, irmão. Depois de 7 dias que veio as águas. Preste atenção. O que vai acontecer nesses 7 anos? Esses cristãos que foram arrancados porque foram justos em meio a uma geração corrompida, eles vão se assentar à mesa. E a Bíblia diz que o próprio Cristo irá servi-los. Por quê? Porque serviram a Cristo aqui, Cristo servirá lá. Vê se você lembra das palavras de Jesus, né? Aquele que quiser ser servido, sirva. Aquele que servir aqui, será servido lá. Ou seja, 7 anos, esse período é conhecido como a festa das bodas. 7 anos à mesa com Cristo, sendo servido por Ele. Detalhe, todo o resto da humanidade
está na terra, vivendo o pior período que esse planeta já viu. Boys, permita um adendo. Sim. Tem um detalhe muito importante para o sinal do fim, que nos dias de Noé, quando o texto diz, casavam e davam-se em casamento, as palavras originais no hebraico estão determinando casavam, descasavam, casavam de novo e uma banalização do casamento e uma perversão sexual. Quem leu a Bíblia toda percebeu que antes de todo o grande juízo de Deus, houve uma grande perversão sexual. Foi assim nos dias de Noé, foi assim nos dias de Sodoma e Gomorra, foi assim com Roma. A ideia em Roma do pedagogo era o que conduzia a criança à escola para que ela não fosse violentada no caminho, porque era comum as crianças estarem indo para a escola e serem violentadas. O homossexualismo. E aí veio a destruição de Roma. Todo grande juízo de Deus é precedido por uma grande perversão sexual. Quando Deus destruiu a terra no tempo de Noé com as águas do dilúvio, ele disse dessa maneira a Noé e sua família: eu ouvi o clamor das pessoas que morreram. No primeiro dilúvio, que aconteceu lá em Gênesis, no verso 2, a gente vê a terra em dilúvio. Não havia parte seca. Deus fez a parte seca aparecer quando separou as águas que estavam na terra, lançando águas sobre os céus e ajuntando as águas em um só lugar, formando os mares, apareceu a porção seca. Porque num primeiro momento a terra estava em um dilúvio. Esse dilúvio matou toda a vida que tinha na terra, o primeiro. Só que era uma vida animal, não racional. Como a vida não era racional, ninguém reclamou, ninguém clamou. No tempo de Noé, haviam pessoas. E essas pessoas clamaram. A mãe clamou pelo filho. O filho clamou pelos pais. E as pessoas clamaram. Isso comoveu o coração de Deus. E comoveu de uma tal maneira que Deus disse assim: nunca mais eu vou destruir a terra com água. E vou te dar um sinal de aliança, para que você tenha paz no seu coração, de que nunca mais eu destruirei a terra com água. E qual foi o sinal? Colocarei um arco diante do meu trono, que é o arco celeste que está diante do trono, em Apocalipse, no capítulo 5, a gente pode ler sobre ele, também no capítulo 4 a gente vê ele. E colocarei para ti, o homem, um arco celeste, nas nuvens, nos dias de chuva e também nos dias de sol. Diga para mim, qual é o símbolo do movimento que prega a perversão? O arco celeste, que eles chamam de íris. O arco celeste, que eles chamam de íris, que é a deusa da fertilidade, que para nós é o demônio da prostituição. Então, observe. O que, que eles estão dizendo quando eles põem aquele símbolo? Não é, eles não escolheram esse símbolo por acaso. Foram mandados, isso é espiritual. O que, que eles estão dizendo? Faça o que você quiser. No total, Deus prometeu que não destruiria de novo. Só que eles não contam o resto da história. Deus disse, não destruirei com água, mas reservou a terra para o fogo. E disse que será consumido tão rápido que não terão tempo de clamar. Glória a Deus. As coisas não são por acaso, né, irmãos? Você vê o símbolo do movimento, é o mesmo arco que Deus colocou nas nuvens, dizendo, pode fazer o que quiser. Deus prometeu que não vai destruir mais, com água. Essa parte eles esquecem. Deus não disse nada do fogo, né, irmãos? Está conseguindo pegar? Mateus 24, volta lá. Mateus 24, verso de número 38, vamos reler e vai ficar mais claro para você agora, olha lá. Mateus capítulo de número 24,
verso de número 38, diz assim: porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam-se, davam-se em casamento até o dia que Noé entrou, verso 39, olha o detalhe, e não o, até que veio o dilúvio e os levou a todos, assim será também a vinda do Filho do Homem, dessa forma. De que forma? Estava todo mundo festando lá, todo mundo na banalização sexual, Noé entrou na água, quem percebeu? Ninguém. Então, da mesma forma, irmão, acredite, o mundo não vai perceber, muitas igrejas não vão perceber, vai continuar, porque a única coisa, presta atenção, que vai mudar é que o Espírito Santo não vai agir mais sobre o homem. Agora, o que que muda para algumas igrejas? Nunca agiu. O Espírito, não, os cultos parecem velório. Não tem o Espírito de Deus, ele nunca agiu, ele nunca foi convidado, ele nunca foi honrado no lugar, ele nunca foi chamado lá. No máximo, ele está dentro dos cristãos, e isso não vai mudar. Agora, sobre é a única coisa que vai mudar. Então, entenda, tem igrejas, irmãos, que fazem culto onde o Espírito Santo não está presente sobre a igreja, ou seja, não vai mudar nada. Pastor, mas vai desaparecer pessoas. Você sabe quantas pessoas desaparecem por dia no Brasil? E ninguém fala que é arrebatamento, irmão. Aí no aeroporto para você ver o tanto de cartaz, nos pedágios. Irmão, todos os dias desaparecem dezenas de pessoas. Ninguém fala que é arrebatamento. Por que que vão falar aqui? Não vão falar, não vão perceber, vai ser imperceptível. Por quê? Porque tem que ser como nos dias de Noé. Todo mundo estava tranquilão da vida, Noé entrou na arca, ninguém viu. Da mesma forma, do mesmo modo, do mesmo jeito, vai ser a vinda do Filho do Homem. Só os vencedores é que serão arrebatados. Aliás, irmão, já pode ter até acontecido, né? É, presta atenção, se em nosso meio não há nenhum vencedor, como é que a gente vai saber? Pastor, o senhor quer que aconteceu? Não creio, porque eu ainda sinto o Espírito de Deus sobre mim. E é isso que me faz crer que não aconteceu. Quem não sente, tem um problema. Olha lá, vamos ver quem é que vai subir, irmão? Olha lá, verso número 40. Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro. Estando duas moendo no moinho, será levado uma e deixada a outra. Vigiai, pois, porque não sabeis a hora que há de vir o vosso Senhor. Outro problema teológico. O que os teólogos deduziram? Se vai um, vai ficar o outro. Então 50% da igreja sobe, 50% da igreja fica. Mas se subir 50% da igreja, não pode ser imperceptível, irmão. Quantos estão aí? Porque se tem dois, um sobe, outro fica, 50%. Agora olha só, não é disso que o Senhor está falando. O Senhor está falando, preste atenção, que estão dois no campo, dois estão trabalhando no campo e duas estão trabalhando no moinho. Então preste atenção. Primeiro pré-requisito para você ser o vencedor: você tem que estar no mínimo trabalhando. Meu Deus,
Quantos estão aí? É. Agora preste atenção. Preste atenção. Se os dois estão trabalhando na mesma coisa, por que, que um foi e o outro ficou? Simples. Porque nós podemos fazer a mesma coisa, trabalhar na mesma coisa para o Senhor, não tendo a mesma intenção. E a Bíblia diz que Deus é aquele que, o Senhor Jesus Cristo é aquele que vai julgar as obras e a intenção com que elas foram feitas. Então preste atenção, vou usar, me dá licença pastor amigo, vou usar o senhor como exemplo. Sou pastor de igreja, uma igreja muito parecida com essa. Pastor Mick é pastor de igreja. Nós dois estamos no campo. Fazemos as mesmas coisas. Pregamos aos domingos, aconselhamos, oramos por... Mesma coisa, nossa função é a mesma. Porém, o pastor Mirko pode estar fazendo, porque ele ama a Deus, ama a palavra de Deus e ama pessoas e está vivendo para o reino. Eu posso estar fazendo porque eu quero um salário. Ou seja, estamos os dois no campo. Porém, a intenção... Quantos estão aí? E você vai aplicar isso para toda a igreja, todo o segmento da igreja. Por exemplo, por que você veio aqui? Por que você está aqui hoje? Irmão, se nós fôssemos perguntar e haver sinceridade, vai ter muito motivo, irmão. Vai ter alguns que vieram porque amam a Deus, vai ter alguns que vieram porque foram convidados por alguém, vai ter alguns que vieram porque são curiosos e querem saber. Vai ter alguns que vieram só para ver se está certo ou se está errado. Quantos estão aí? Tem algum que veio... Deixa eu ver o que está acontecendo nessa igreja aí. Esse monte de carro aí na frente, véio, que negócio que é isso? Então, ou seja, está todo mundo no campo, mas as intenções não são. Por exemplo... Tem alguém que pode fazer parte do grupo de louvor porque ama adorar a Deus. Mas pode ter outro aqui junto com esse que na verdade só quer aparecer. Pode ter alguém na igreja, obreiro, que trabalha, que faz, porque ama a Deus e quer viver para Deus. Pode ter alguém que quer impressionar o pastor. Para ver se recebe um cargo. Quantos estão aí? Então, está todo mundo no campo, mas por que um vai e outro não? A intenção, irmão, entenda, no reino de Deus, a intenção vale mais do que aquilo que você faz. Se você errar na intenção de acertar, acredite, irmão, Deus vai te dar desconto. Agora, se a sua intenção não é sã, não é pura, a Bíblia diz que Ele é aquele que sonda o coração e os rins, os pensamentos. Ele, irmão, Ele conhece você, Ele sabe por que você dá cada passo que dá dentro da obra de Deus. Então, presta atenção, primeiro, crivo, tem que estar no campo, não está no campo, já não é vencedor. Se você é um crente de banco, irmão, esquece. Segundo, estando no campo, a intenção com que eu estou trabalhando nele tem que ser pura, tem que ser sã. E aí você vai entender por que é imperceptível. Porque, qual é a intenção do coração do povo na igreja hoje? Quantas pessoas estão aqui realmente para fazer a obra de Deus? Quantas pessoas estão aqui realmente por Deus? Por amor a Deus, por amor a Cristo? Quantas pessoas, irmãos, irmão, a igreja hoje é complicado. Eu fico, imagina, pastor, lá eu tenho
menos da metade desse povo. E às vezes eu passo na rua, não cumprimento o irmão, ele quer sair da igreja. Às vezes eu passo, irmão, lá eu prego essas palavras lá na igreja, e eu prego, o irmão, não concordei com o que o pastor falou, vou sair da igreja, querido. Qual é a intenção que você está aqui? Quem entrou aqui por Cristo, não sai, a menos que Cristo o abandone, e isso não vai acontecer. Quando nós estamos aqui por outros motivos, então nós nos afastamos. Exatamente, se o pastor não me dá a oportunidade, eu vou para outra igreja, eu vou para outro lugar. Querido, você não entendeu o evangelho do reino ainda. Há duas no moinho, sobrando para as irmãs, né? Mesma coisa. Tensão do coração. Por que que você faz? O que te leva a fazer? Irmãos, por que que nós estamos aqui? Por que que você está aqui hoje? Me ouvindo falar há tanto tempo? Esses dias o Espírito de Deus falou forte ao meu coração, quando o Senhor escreve uma carta a uma igreja, a igreja de Sardes, e ele disse assim, ó, Sardes, você tem fama de quem vive, mas está morta. E o Senhor me fez refletir as minhas motivações, o Senhor me fez refletir por que que eu prego o Evangelho, por que que eu sou pastor, por que que eu seguro o microfone na frente de um púlpito, por que que eu sou pastor de uma igreja, por que que eu estou me envolvido com esse meio, quais são as minhas motivações, o que me faz ficar na igreja? No meu caso não é o salário, creia irmão, porque se fosse, eu tinha ido para outro lugar. Por que estamos aqui? Os vencedores são aqueles que estão no campo com a intenção certa. Dá um sorriso para o seu irmão e fala assim, irmão, olha na alma dele, não olha no olho, olha na alma dele. Fala assim, irmão, por que que você está aqui? Está aí, diga amém. Apocalipse, corre lá. Apocalipse capítulo de número 3. Apocalipse capítulo de número 3. Preste atenção em algo. Verso de número 3. Apocalipse 3, 3. Quem encontrou, diga glória a Deus. Só para te ajudar, Apocalipse é o último livro, viu irmão? Só para os novos na fé, né? Apocalipse 3, 3, olha lá. Lembra-te, pois, do que tens recebido e ouvido e guarda-o, e arrepende-te. Se não vigiares, virei sobre ti como um ladrão, e não saberás a que hora sobre ti virei. Diga assim, virei sobre ti como um ladrão. Apocalipse 1, verso de número 7. Diz assim: eis que vem com as nuvens, e todo olho verá, até mesmo os que o transpassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Sim, amém. Qual que é a diferença entre Apocalipse 1:7 e Apocalipse 3:3? Primeiro, Apocalipse 3:3 diz que ele vem como um... Como é que vem um ladrão? Entenda, ele não é ladrão. Ele vem como? Semelhante, da mesma forma que um ladrão vem. Como é que vem um ladrão? Primeiro, o ladrão vem num momento em que ninguém espera. Está conseguindo pegar? Se o ladrão souber que alguém está o esperando, ele vai? Não.
Quando ele tem certeza de que ninguém está esperando, o ladrão vai. Então entenda, o nosso Senhor vem como um ladrão. Ou seja, no momento em que nós não esperamos. Deixa eu te perguntar, você acordou hoje com a convicção de que Cristo viria buscar você hoje? Você acordou assim, hoje é o dia. Hã? Saiu da sua casa assim, dizendo assim, olha, tchau mãe, tchau pai, tchau esposo, tchau, olha, estou indo, mas é provável que eu não volte, porque é provável que eu vou estar lá nesse seminário de escatologia, e o Senhor vai vir e vai me buscar. Foi assim que você saiu da sua casa? Não, você já planejou onde você vai jantar? Por quê? Irmão, entenda, a igreja de Cristo não está esperando. O que faz do momento propício? Se ele tem que vir como um ladrão numa hora que ninguém espera, um bom dia seria hoje. E aí, Maranata ou ai, ai, ai? Para uns, Maranata, para outros, ai, ai, ai. Segundo, o ladrão, quando ele entra numa casa, numa residência, numa loja, o que o ladrão visa? Aquilo que é precioso. Se o cara entrar lá, tem um cacho de banana e um Rolex em cima da mesa, ele vai levar o quê? Então entenda, quando o Senhor vier, ele só vai buscar o que é precioso. O que é precioso para ele. Porque tem muitos servos de Deus que não são preciosos para Deus, pelo contrário, são inúteis. Se você é crente mesmo, já pegou, né? Lançai o servo inútil nas trevas exteriores. Sabe o que é inútil? Irmão, inútil é o que não serve para nada. Uma camisa velha rasgada, suja, ainda serve para pano de chão. Então não é inútil. E o Senhor naquele dia vai dizer assim, ó, servo inútil. Você não serve para nada. Quem que é o servo que não serve para nada? É o servo que não quer servir. Porque se nós somos servos de Deus, essa palavra servo de Deus no Brasil tomou uma conotação muito, muito errada. A gente bate no peito e fala, sou servo de Deus. Não, irmão, servo de Deus é aquele que serve a Deus. Quantos estão aí? Quantos são servos de Deus? Se você é um servo que não serve, você não serve. Isso é inútil. Terceira característica de um ladrão. Quando é que nós vamos perceber que o ladrão veio? Quando você sentir falta de alguma coisa. Porque ele entra, sai. Os bons ladrões são assim. Eles entram, saem. Quando você... está faltando alguma coisa aqui. Vem um ladrão. Então entenda. Cristo vai vir, vai levar, ninguém vai ver. Quando é que vai perceber? Sentindo falta de alguém. Ele já foi. Conseguiu pegar? Então ele vai vir às escuras. Escuras no sentido de não ser visto por ninguém. Agora o texto de Apocalipse 1:7 diz que ele vem com as nuvens e todo olho verá. Espera aí, ele vem como um ladrão ou ele vem às claras? Dos dois jeitos. São dois acontecimentos. Ele vem como um ladrão quando ninguém vê, para começar os 7 anos, então a igreja e as demais pessoas que ficarão, que não subirão, vão enfrentar os 7 anos de tribulação. Entenda, a gente vai falar sobre isso amanhã. Deus vai dar poder ao diabo para matar crente, como se ele já não tivesse. No final dos 7 anos,
Então Jesus aparece. No começo dos 7 anos, ele vem ninguém vê as escuras. No final dos 7 anos, ele vem com as nuvens. Todo olho o verá, até mesmo aqueles que o transpassaram, aqueles que o mataram, e se lamentarão sobre ele, e chorarão sobre ele. Quantos estão aí? Amém. Detalhe, quando o Senhor vem, essa é a primeira chance de você ser um vencedor. Se você é um servo útil, se você está no campo, se a sua intenção é boa, se você é justo diante de Deus nessa geração corrompida, então você vai, é a primeira chance. Mas se você ficou, o Senhor vai te dar uma segunda chance. E aí você vai entender o Evangelho do Reino. O Senhor disse assim, ó, aquele que quiser vir após mim, como quem diz assim, ó, eu estou indo para um lugar. Se você quer vir após mim, se você quer vir comigo, tem um caminho. Primeiro, negue-se a si mesmo. Segundo, toma a sua cruz. Terceiro, siga-me. Qual foi o caminho de Cristo para conquistar o reino? Negou a si mesmo, tomou a cruz e morreu. Negou a si mesmo quando? No alto do Monte das Oliveiras. Quando, na noite anterior à crucificação, ele foi orar. Irmão, as pessoas pensam que Jesus não sentiu ter morrido na cruz. Mas olha como é que ele ora. Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Por quê? Duas coisas iam acontecer. Um sofrimento terrível, porque ele ia ser mutilado. Segundo, ele ia ficar separado de Deus por causa do pecado do homem. Então ele fala, olha, se possível, passa de mim esse cálice. Por quê? Porque eu não estou afim de bebê-lo. Mas, todavia, seja feita a tua vontade, não a minha. Ei, quem que é o vencedor? Aquele que deixa Deus fazer a sua vontade, em detrimento à sua própria. Deixa eu te falar, irmão, quem é que manda na sua vida? Quem é que determina a sua vida? Quem é que manda em você? Olha o tipo do crente. Pastor, em mim ninguém manda, eu mando no meu nariz. Parabéns, você é um derrotado. Porque os vencedores são aqueles que entregaram o controle para Deus. Senhor, não seja feita a minha vontade, mas a sua. Neguei a mim mesmo. Segundo passo, cruz. E o terceiro, morrer. Então, presta atenção. No intervalo da primeira vinda do Senhor, que é o arrebatamento, o rápido, até a segunda vinda, são 7 anos. Nesse período, Deus vai dar a oportunidade para aqueles que não conseguiram ser vencedores a princípio, de serem entregando a própria vida, ou seja, morrendo. Como Deus sabe que você tem dificuldade de morrer, Ele vai dar uma ajudinha. Vai enviar o Estado Islâmico. O que, que Ele vai fazer? Ele vai. O diabo hoje está nas regiões celestes, o segundo céu, céu de Mesorânio. Deus vai enviar Miguel lá. Miguel vai resolver uma rixa que ele tinha com o diabo antiga. Vai lançar o diabo para a terra. Quando o diabo cair na terra, ele vai possuir um corpo. Um corpo de um grande líder mundial que está se levantando. Que vai morrer. Mas quando o diabo entrar nele, ele vai ressurgir. Porque ele tem que ser um falso Cristo. E a profecia diz que Cristo morreria e ressuscitaria. Quando isso acontecer, Deus vai dar poder ao diabo, que está dentro do corpo desse grande líder mundial, para matar crente. Pastor, castigo de Deus? Não, bênção. Por quê? Porque se para mim conquistar o reino, eu tenho que negar a mim mesmo, tomar a minha cruz e morrer,
E nós temos dificuldade de fazer isso? De livre e espontânea vontade? Então ele vai dar uma ajudinha. Quantos estão aí? Vamos ver isso? Vamos encerrar aqui. Abre lá em Apocalipse 12. E amanhã a gente continua. Quantos estão aí? Apocalipse capítulo de número 12, verso de número 12. Apocalipse 12, 12. Está aí, diga amém. Amém. Por isso alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais. Quem está habitando o céu agora são os vencedores. Olha o problema. Ai dos que habitam na terra e no... Porque o diabo desceu a vós, tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Ele tem exatamente 3 anos e meio. Porque ele vai ser lançado na metade da semana. 1260 dias. Quando ele... Irmão, se tem uma coisa que o diabo conhece, é a Bíblia. Quando ele for lançado, ele sabe que ele só tem 3 anos e meio. Então ele tem grande ira. E quem que ele vai perseguir? Os crentes que ficaram. Os crentes que ficaram. É ruim, hein? Apocalipse 13. Deixa eu só... Olha o conselho de Jesus para você, se você ficar nesse tempo. Apocalipse 13, 10. Olha o conselho. Verso de número 9, primeiro, olha lá. Se alguém tem ouvidos, ouça. Se alguém te levar em cativeiro vá. Se alguém te matar a espada, necessário que a espada seja morto. Aqui está a perseverança e a fé dos santos. Em outras palavras, morra. Morra e seja vencedor. Pastor, morri. E agora? Apocalipse 20, corre lá. E aqui nós encerramos. Apocalipse 20, verso número 4. Vi tronos, se assentaram sobre eles e foi-lhes dado o poder de julgar. Vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus, pela palavra de Deus, e que não adoraram a besta, que é o líder mundial, nem a sua imagem, nem receberam um sinal em sua testa, nem em suas mãos, e viveram, e reinaram com Cristo durante 1000. Agora, olha que interessante, diga assim, foram degolados. Preste atenção, irmão. O Islã vai tomar o mundo. O Alcorão diz, o Alcorão prega, que os cristãos têm que ser mortos, degolados. Quem já assistiu os videozinhos na internet? É? Eles pegam, levam os caras lá para a ilha, o que eles fazem? Degolam. Nos 7 anos, o islamismo vai ter tomado o mundo. E vai ser o grande alicerce, junto com o catolicismo romano, aonde se assentará a meretriz. E os cristãos nessa época serão degolados. Foi degolado? Não negou a Cristo? Não se dobrou diante da besta, que é o anticristo? Não recebeu a marca? Morreu? Vai reinar. Segunda chance. Quantos estão aí? Agora, bem-aventurado são aqueles que têm parte na primeira ressurreição. Porque esses não vão sofrer isso. Amém, irmãos? Amém. Glória a Deus. Os irmãos conseguiram pegar? Amém. Glória a Deus. Amanhã, se me derem oportunidade, eu continuo falando. Amém? Amém. Deus abençoe sua vida. Pastor Eduardo.